tomorrow. Nah, nah. Like there's no tomorrow. Ooh, we can own the night. Don't worry about a thing. Puta, fica muito silêncio, cara. Você é louco, velho. Vou até abrir aqui pros passarinhos cantar um pouco. Você falou isso por causa do cachorro latino aqui, né? Não, nem ouvi o cachorro latino aí, cara. Nossa, o cachorro passou embrasadão latino aqui. Caraca. Passou mó chihuahua, tá ligado? Atrás do rádio, assim. Pior que meus cachorros três são chihuahua, tá ligado? Mas pior que nem foi aqui na minha casa, foi na rua mesmo. Interessa, mano, você é responsável. É, mano. Ah, é? Tá saindo do teu microfone. Né? Tá em cima. Trate de prever isso e mutar não, o microfone, tá ligado? É, bem isso. Quando você fala pro cara assim, tá ligado? Ô, mano, faz o cachorro parar de latir aí, mano. Fala, mas o cachorro não é meu. Ah, velho, então muta essa porra aí. O cara fala, mas como é que eu vou saber a hora que ele vai latir? Ah, eu que se foda, mano. Eu muto o tempo todo, então. Então já não fala, né? Tudo logo aí já, ué. Ah, tá embaixo, não acredito. Pô, tu falou que tava em cima, rádio. Eu vim aqui pois em cima. Pois é, eu também pensei. Eu vi um cara lá em cima. Eu tô seguindo um assassino aqui, ó. Mó bobão. Então... Eu segui a call do rádio, mó bobão também, ó. É, que eu vi um cara lá em cima. Mano, não conheço nadinha esse mapa, na moral, sério. Como você não conhece o seu canal, Tachu? Tá chegando em 1 milhão. Ah, porra, nossa. Isso aqui eu só não vou rir mais porque, ó, tão levando a sério aqui o bagulho. Uhul! Que ai, isso? Ai, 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 ai. Desde que eu morri, velho. Foi do andar de cima, eu acho. Ah, mano... Ô, louco, Raj, você morreu feio, cuzão. Nossa, eu morri muito feio, rapaz. Caralho, eu sou o Termite, esqueci. Abre aí do lado, Tuxudo. Ó, aqui? Tá aí, assassino, tá aí. Aham. Uhum. Aqui, ó. Aí. Aonde? É? Em cima? Sim, em cima. Tá, aí, não... aí. Ah, tá aí. Ah, ele não vai mais dar a cara, não. Nem fudeu. Não vai mais. Matou dois, já fez a parte dele, já. Opa, inimigo lá fora. Ó, caveira. Ah. Caveira lá fora, caveira lá fora. Onde, cara? Não sei, acho que ela voltou. Nossa, tem eu e o Teixudo. Teixudo, Teixudo, você dando costas pelo negócio que você abriu? Ah, mano. Tá aí do lado do buraco aí, cara. Tá no buraco. Nossa, cara. Nossa! Que isso, assassin? Mano, me assustei na hora, velho. Cadê ele? Ué, cadê o cara, velho? Mano, nossa. Eu não vi ele, cara. Não sei. Cara, essa caveira que me matou também. Olha caveira isso. Caveira do lado de fora. Ah, só tinha eu, não sabia. Nossa, que filha da mãe, eu nem vi, mano. Nossa, não vi nem a notificação dela estando fora do mapa. Hoje eu tô retardadão, cuzão, tá louco. Eu também. Tô de Rook, cara. Toda hora eu penso jogando de Rook. Vou jogar de Rook então logo. Não fica pensando, tá ligado? Oh, yeah. Ó. Oh. Não vou não. Prado, hein? Vou não. Vou ser humilde hoje. Humilde, hein? Esses dias eu vi um cara jogando uma ranked e o cara tinha todos os Prada, velho. Nossa. Como assim? Objetivo tem de vida, tá ligado? É? Tipo. É objetivo de vida, ter todas as Pradas no Ebon Six e fazer dinheiro com o YouTube. O Teixudo tem. É, o meu falta só o. O Capcom, que eu não tenho. E o Termite. É, e o Termite. A Twitch você tem também, né? Tem. Nossa, velho, engasguei cabo, tô passando mal aqui. Tô, mano, por que eu tô fechando isso aqui, velho? Quando é assim, tá rádio. Se for morrer, assim, você muta. Pra morrer. Ah, tá. Mas como é que eu vou saber quando eu vou morrer? Responsabilidade minha? É, ué. É claro. Você tem que saber a hora de morrer, né? Ah, bom. Coloca um atalho no teclado, aí se você estiver morrendo, você mostra segurando ele. Imagina. Ai, viado. Menino encontrado morto com a mão no que? O bom é que se ele morrer gravando, mano, só dura 2 segundos só, tá ligado? Já fica mutado. Aí essa câmera. Nossa, olha como é que ficou essa câmera. Que lixo. Caraca, então que delícia, cara. Aqui, pô. Ih, já mataram. Ih, se mataram. Os caras matou ele. Nossa. Os caras se matando. Aí. Ah, velho, ficou um cone bem do lado da câmera. Eu não acredito. Boa, Raj. Câmera.
Ó, vou marcar, hein? Cadê? No outro prédio. Nossa, tá errando o tiro tudo. É aqui, cara. Do outro lado do prédio. Vou até fazer assim, ó. Fazer como? O cara deu uma ruxadinha ali, é isso mesmo? Ah! Tá onde? Tá aqui já na porta. Eu ia ruxar, o cara já tava aqui, tá ligado? Tá aí ainda? É escudo, tá. Eu tenho C4. Vem aqui então, vem aqui. Na porta, já chega jogando. Calma, Raj, tá pra direita. Calma, calma, deixa lá. Tem biribinha. Nossa, vai, tá nós três aqui, velho. Caraca, velho. Tá com a biribinha, Teixudo? Calma, velho. Errou! Só ele? Não, tem dois. Tem dois escudos. Tá, os dois estão pra direita. Ai, nossa! O cara já tá aqui. Ai, eu não acredito! Sai, Raj. Não sou eu, vem, tô deixa morto. Ele vir, deixa ele vir, deixa ele vir. Tem uma janela aí que tem um sledge da sua... Aí. Tem uma... Mano, sai. Volta pra dentro. Ai, caralho, eu vi. Não é sledge não, porra. É glass, não é glass? Não, é sledge. Marquei. Entrou. O cara achou que tinha me cegado. Toma, rapá. Tá no canto ali, tá no canto. Quem entrou? Sled? Sled. Ó, marquei. Matei. Boa! Ah, caraca. O escudo tá em cima de mim! Droga! Morri. Você morreu pra Ashe, velho. Sim, a Ashe tava embaixo. Eu desci pra tentar fugir. Caraca, tem mais uma Ashe ainda? Pensei que tinha só Sled, mas mais uma escudo. Ashe. Tá tudo no corredor, gente. É o escudo e a Ashe. Aí! Ai! Quase, Teixudo. Vai aparecer de novo. Vai aparecer na esquerda, Teixudo. Nossa, você destruiu o eco do menino, velho. Mataram a Ashe. Mataram a Ashe. Agora boa. É só o escudo, mano. Só ir pra cima, velho. Tem que ruxa no escudo, ruxa no escudo. Faz bullying, faz bullying, faz bullying. Cadê ele? Não sei. Ih, tá ali mesmo, tá ali mesmo, Teixudo. Ah, morreu. Ah, não foi Teixudo. Pensei que tinha sido o Teixudo. Mano. Ai, mas eu matei bonito. Matei dois ali no corredor. Ah, tinha que ter feito bullying, velho. Nossa. Aí, se não... Não dá certo, cara, não adianta. Sim. Aí, se não fosse a falta de munição, eu teria matado esse escudão também. Vamos de escudo aí, Raj, então. Vamos. Já que não dá certo, vamos aí você, vai. Vamos mostrar pra eles como funciona. É, falar assim, ó, vamos falar pro time, ó, como é que funciona aqui, mano. Vocês estão fazendo errado. Aí, véio. Eu vou de escudo também. Não, boa. Dei de escudo. O trio de escudos, só vamos, rapaz. Tá um a um mesmo. Eu tô MVP. Qual escudo você pegou? Do Fuse. Nem sabia que Fuse tinha escudo? Tem. Tinha. Só selecionar a arma primária. Então todo mundo vamos no escudo, é proteger a área mesmo. É, ué. Cada um entra por uma porta. Só tem que tomar cuidado com o C4, né? É, senão vai os três de uma vez, né, velho? Ah, só porque eu não queria que caísse nesse lugar, que é o pior. Pronto. Onde? Tá no meio. Tá aí, Assassin, se você continuar aí. Tá aí, Teixudo. Não, mano, dá pra fazer alguma coisa. Puta, o cara me matou no arco, zão. Ô, lá tem um recruta, velho, na moral mesmo. Tem. Ó, tem um Pius, então tem C4. Esses caras marcando. Ixi, com tem Smoke nome. Também. Ih, velho. É, tem nessa bastante. Ó, tem um cara ih, lá embaixo. Quebraram o chão, hein. É, aham. Tem dois lá embaixo, por falta de um. Ih! Mataram melhor de lá. C4, né? Deram TK mesmo. Os caras ficou puto com o outro, mano. Corre, vamos ruxar. Vamos fazer bullying. Bora. Correu. Corre, gente. Ai, tô cagado, velho. Não consigo correr direito. Eu também tô cagado, velho. Aqui não corre. Vem por aqui mesmo, vem por aqui mesmo. É, vamos por aí, vai. Deixa eu tá vindo, cadê você? Tô atrás de vocês. Se vier por trás, nós estamos fodidos, velho. Vai não, relaxa, Teixudo. Vamos lá. Eu tô olhando pra trás, relaxa. Continua pelo corredor aí, olha pra escada. É, aqui não tem nada, mano. Tô voltando aqui. Ai. Calma aí, Raj. Chega um pouquinho pra esquerda.
Nossa, demorou pra pensar, hein? Demorei. Ué, o que que ele quer fazer? Vamos por aqui, ó. Ó, ó. Twitch foi. Que? Calma. Mentira que eu morri pro Capcom. Ali. Ih. Por que eu morri aqui? Ah, quem, velho? Ah, caveira. Tem uma caveira atrás de você, ô assassino. Relaxa. Eu já tô aqui. Já tô de boa. Como assim? Ô assassino, tem um Capcom. Ah, não. Tem só caveira. Aí. Vai, assassino. Ui. Deixa ela cega. Ah, você não pode. Não tem blitz não. Você é louco? Ah, mano, sério? Eu acertei o tiro, velho. Matou no choque. Nossa, matou no boa! Choque. Ela tava mirando em mim. Ué, não vai aparecer? Não, acabou. Ah, velho, que vacilo. Matar com objeto especial não aparece a câmera, mano. Vamos de recruta pra zoar. Que isso, tá louco? Aí é vacilo. Na defesa é vacilo fazer isso. Ah. Nossa, olha, agora eu que tô carregando, mano. Só não foi das caras. É? Nossa, não tem ninguém. Ah, mas fez 3 assistências, tá valendo. Eu também não matei ninguém. Fiz 1 assistência. Mano, gostei desse trio do escudo. Eu consegui matar um ainda. Cara, eu morri pro Capcom. Eu vi a porta. Não tinha. Bagulho, velho. Ah, de novo aqui, mano. Pelo amor de Deus, velho. Pior lugar possível. Foi mal, vou gente. Quebrar os drones aqui. Você tá meio mal hoje, Teixeira? Tô meio mal hoje, galera. Ah, só hoje, né? Só, mano. Ah, tá. Outros dias eu faço de ruim mesmo. Ah, boa. Tomara que venha escudão agora, mano. Na moral mesmo. Vou meter um smoke nessas porra. Vai fazer escudo na casa do caralho, já. A gente, você não aprende como é que se faz? Pois é. Mostramos certinho como se faz, né, velho? É. Os caras não aprenderam, é problema deles, né, velho? Com certeza. Dê uma oportunidade, né, mano? Com certeza. Posta. Bora, moço, quero ver. Não acredito! Alguém... Que houve? Que, mano? Destruíram minha câmera no ar. Viram só ela voando. Eu fui tacar minha câmera e destruíram ela no ar. Ai, Fuse, meu Deus. Fuse. Vou vazar daqui. Meu Deus, correu! Nossa, consegui. Ah, morri. Deixa eu jogar o smoke aí nessa janela. Vou jogar mesmo. A do lado também. Acho que vai pegar. Aí. Pegou! Ui! Ai, alguém me ajuda, pelo amor de Deus! Caraca, não, mano, não! O cara vai entrar, me ajuda, pelo amor de Deus! Parece que levou um tiro na vida real. Ah, velho. O cara tava atrás de mim, filha da mãe! Nossa, a gente morreu. Ah, aí a gente, cara, morreu feio agora, hein, gente. Mano. Pois só sobrou a caveira. Acabou? Só sobrou a caveira. É. Você tá bem louco. Parece que tomou um tiro na vida real. Pois é. Me ajuda. Não, já era agora, mano. O time inteiro vivo ali, cuzão. Ah, perdeu. Agora não tinha o que fazer, não, velho. Não, vamos de escudo de novo pra ensinar eles. Vamos. Trio do escudo. Acabou? Não, tem mais uma. Tá 2-2. Nossa, mano. Vai ter que fazer isso, que eu não tô jogando nada, velho. Hoje eu tô meio bobo, velho. Ah, defendi! Mano. Errou! Eu vou de smoke de novo, mano. Eu tô nem aí. O cara vai de novo de fuse. Ninguém é besta aqui, né? É. Ah, calma. Ah, não deu tempo. Ah, já tem Jäger. Eu ia pegar também. Não, eu espero que esse Jäger coloque no lugar certo o bagulho. Eu vou lá em cima fechar o teto, hein? Onde que eu posso tacar uma câmerazinha? Bora, moço. Põe aqui mesmo, amiguinho. Ó, foi o Fuse da passada que achou o objetivo aqui. Como você sabe que foi? Cadê os Jäger? Tá. Cadê o Jäger, mano? O cara vai esperar porque pode ter Twitch. Não, ele colocou aqui já. Vou proteger isso aqui, velho.
Proteja como sua alma, Teixudo. Não, tem que proteger mesmo, velho. Tá louco. Vou fechar aqui. Ai! Acabou os drones já. Pô, o cara não colocou o Jäger onde tinha que colocar, mano? Serinho? Não sei onde ele colocou. Tinha que colocar o Jäger aqui não, ó. Colocar nas extremidades da sala. Ah, eu não tenho mais. Eu vou ficar aqui nessa salinha aqui junto. Tenta fechar essa parede aí, ô Raj. Já começou. Tem como não? Pera aí, deixa eu marcar aqui. Qual a parede? Essa da direita aí, atrás de tu. De onde que veio, Teixudo? Aqui onde eu tô, do lado direito. Tá. Aí, boa. O Fizz tá aqui, mano. Aham. Tá em, mas... Ele tá em cima, ele subiu lá pro telhado. É, mas ali tá com o Jäger, tem que fazer, não. Caraca, como que destruíram a câmera dentro do nosso... Caraca, que foi isso, véi? Sério, mano, tomei um bombão na cara, véi. Ui. Ai, nossa. Ai, cara, essa quase eu fui, véi. Cuidado aí, hein, que jogaram... Vai entrar ali. Jogando fumacinha. Tem glass. Eu sou especialista em matar glass em V, peraí. Só qual é o pior? O quê? A gente não tá chegando porra nenhuma. Pois é. Bem, pelo menos os caras não tem mais. Mais fios. Mais fios, já gastou tudo. É, eu tô marcando fios aqui, bobão. Ah, quebrou uma carga explosiva. De onde? De onde? De onde? Mano, eu tô muito idiota, na moral. Naquela portinha que tava jogando o smoke ali, tem um cara agachado ali passando. Eu matei. Ah! Droga! De trás. Nossa. Ih, já invadiram, já era. Tem um na esquerda também. Olha que eu fui matar com a C4, o cara apareceu. Tá louco. Ah, tentamos, né, galera? Tentamos. Nossa, olha quanto corpo no chão, velho. Sim. Nossa, ia matar certinho. Nossa, o cara nem te acertou, acho. Pois é. Ah, um droga. Segundo matava os dois ali. Eles entraram tudo ao mesmo tempo, de lados diferentes. Foi ruimzinho. Tá valendo, mano. Tá valendo.